Vamos lá, você vai viajar e não sabe se compra uma bolsa ou uma caixa, né? Então vamos lá, vou dar aqui minha dica referente. Eu viajei e eu optei por comprar esta bolsa flexível. Tem aquelas caixas rígidas ou a bolsa flexível. Essa bolsa é super ótima. Não estou fazendo propaganda da bolsa, só estou passando a minha experiência referente a essa bolsa que você quer levar seu pet. Olha só o estofado dela, show de bola. O cachorro fica super à vontade. Referente a essa tela que fica em cima e essa tela das laterais. O cachorro consegue te ver na cabine da aeronave, tudo tranquilo. Não tem problema algum. Gostei bastante mesmo. Vou estar mostrando para vocês. Olha aí, ó, com a telinha fechada, dá para o cachorro tá lá te vendo. Ele fica no seu pé. Vou estar passando aqui um vídeo para vocês dar uma olhada. E o Scooby foi super tranquilo. O que aconteceu? Quando a aeronave estava com a luz acesa, antes de decolar, aí sim ele ficou dando uma choradinha, mas depois, quando apagou as luzes, ele ficou tranquilo, calmo, até a chegada. Como eu fui para o Nordeste, 3 horas de viagem. E Scooby é bem apegado com os presentes dele e não quis sair da caixa mais. Olha aí, nós no aeroporto. Olha o Scooby na caixinha, um pouquinho levantado, ó, para ele ficar de boa à vontade. Olha ele aí na aeronave. Ele fica assim, ó. E a caixa é super adaptável. Cabe certinho. Se comprar uma maior ou uma mais larga, não cabe. Tem que ser a medida padrão da aeronave quando eles pedem. Aí ele já estava no Nordeste, Ponta Negra. Aí conheceu o priminho na lagoa. E aí já estava dando aquela nadadinha na lagoa.